Obrigado, Pastor Joaquim. Merci, Pasteur Joaquim. Je vous salue au nom du Seigneur Jésus-Christ. Eu vos saúdo em nome de Jesus Cristo. Et je remercie le Seigneur Jésus. Eu agradeço o Senhor Jesus pour avoir permis que je sois ici au milieu de vous. Para que ele permitiu que eu esteja aqui no meio de vocês. Il savait qu'aujourd'hui je serai avec vous. Ele sabia que hoje eu estarei no meio de vocês. Que son nom soit élevé. Que o seu nome seja elevado. Et je remercie le pasteur Joaquim. Eu agradeço mais uma vez o pastor Joaquim. Parce que il m'a permis d'être derrière sa chair et de prêcher dans son église. Porque ele permitiu que ele eu prego na sua igreja. Et de prêcher dans son église. Eu prego na sua igreja. Que Dieu le bénisse. Que Deus abençoe ele. Excuse me. Se a irmã Suzana estivesse disponível para sentar ali com as irmãs, seria bom, não é? Ajudá-las também no francês, não é? Está dali, ó. Se for possível, não é? Merci, pasteur. Obrigado, pastor. Et je remercie le pasteur associé. Eu agradeço o co-pastor Gideon. Gideon, oui. Et tous les serviteurs de Dieu qui travaillent avec le pasteur Joaquim. E todos os evangelistas que trabalham com o pastor Joaquim. Que Dieu les bénisse tous. Que Deus abençoe a todos. Et je ne peux pas vraiment ne pas parler de notre frère administrateur. Eu não posso deixar de lado o nosso administrador, irmão Joaquim. Et Joaquim Rodrigo. Rodrigo. O Joaquim Rodrigo. Vraiment, il s'est occupé de nous. Ele está cuidando de nós. Je lui dis encore une fois merci. Eu mais uma vez vou lhe dizer obrigado. Merci pour tout ce que vous faites, cela. Obrigado por tudo que vocês estão fazendo. S'imprime dans nos cœurs. Isso prima nos nossos corações. Vraiment, que Dieu vous bénisse. Que Deus abençoe sinceramente. Je suis très étonné de voir une grande église comme ça. Eu sou grato de ver uma grande igreja assim. Je ne pouvais pas m'imaginer que vous êtes si nombreux. Eu não imaginava que estão muito assim. Alors je remercie le Seigneur Jésus pour cela. Agora eu agradeço Jesus por isso. L'œuvre qu'il a commencée, il achèvera. A obra que ele começou, ele acabará. Un jour on sera au ciel ensemble. Um dia vamos estar juntos no céu. Vous êtes sur le bon chemin. Vocês estão no bom caminho. Que Dieu soit loué. Que Deus seja louvado por isso. Je suis le pasteur Barouti. Eu sou o pastor Barouti. Certains m'ont vu à l'internet. Alguns me conhecem através da net. Et je suis au Congo Kinshasa. Eu sou no Congo Kinshasa. Et je suis pasteur depuis, que je dirais, 20 combien? Et eu sou pastor desde, algum pode ajudar? Hein? 30 ans?
24 ans. Desde 24 anos que eu sou pastor. Et j'ai reçu le message depuis plus ou moins 41 ans. E eu recebi a mensagem há muito tempo. 41 anos. Faz hoje 41 anos que eu estou na mensagem. E je prêche depuis plus de 40 ans. Eu estou pregando quase 40 anos já. J'avais dit à Irmão Joaquim. Eu falei com o irmão Joaquim. J'ai dit, toi, tu es mon évêque. Eu disse que tu és o meu supervisor. Parce que vous avez cru avant moi. Porque ele creu na mensagem antes que eu cresse. Mais je suis votre frère. Mas eu sou seu irmão. Et l'œuvre que vous avez faite ici. A obra que foi feita aqui. Mérite du respect. Merece o respeito. Et je respecte encore plus votre pasteur. Eu mais uma vez respeito o vosso pastor. Aujourd'hui parce que j'ai vu. Hoje porque eu sou testemunho. Vraiment que c'est Dieu qui l'avait appelé à ce travail. Isso significa que é Deus que lhe chamou no trabalho. Encore une fois, merci Seigneur. Mais uma vez, obrigado, Senhor, por isso. Bien. Então, Dieu m'a donné un petit don de guérison divine. Deus me deu pequeno don da cura divina. J'ai prié pour les malades et quelques malades sont guéris. Eu oro pelos doentes, alguns são curados. Et à la fin, je prierai pour les malades sans les toucher. No fim, eu vou orar pelos doentes sem tocá-los. Comme le pasteur Joaquim vous avait dit. Como o pastor Joaquim acabou de anunciar agora. Croyez seulement. Crê somente. Tout est possible à celui qui croit. Tudo é possível para quem crê. Amen. Amém. Et avant cela, je donnerai quelques témoignages. Antes disso, eu vou dar alguns testemunhos que eu tenho. Pour simplement que puissiez avoir, pour remonter un peu votre foi. Só para levantar pouquinho a sua fé. Et je sais que c'est tabernacle da fé. Da fé. Eu sei que esse tabernáculo se chama tabernáculo da fé. C'est que vous avez la foi. Vocês têm fé? Amen. Amém. Et je remercie les sœurs aussi, on mange très bien depuis qu'on est venu. Ah, eu agradeço os irmãos, nós somos bem alimentados desde que nós chegamos. Elles font un si grand travail, que Dieu les bénisse. Ela está fazendo grande trabalho, que Deus abençoe. Et les frères nous ont tellement bien reçus, là où on a acheté les costumes hier. E o irmão lá na loja onde que nós fizemos as compras nos receberam muito bem. L'amour est visible. Você pode ver o on amor. Voit réellement que vous avez l'amour. Vocês têm amor. Donc l'amour qui se trouve dans votre pasteur s'est transmis dans l'église. O amor que se encontra no pastor Joaquim se transmitiu na igreja. Que Dieu vous bénisse. Que Deus abençoe. Moi. Eu. Pastor Baruti. Pastor Baruti. Je soutiens le pasteur Joaquim. Eu sou de lado do pastor Joaquim. Je suis derrière lui. Eu sou atrás dele. Je crois qu'il est serviteur de Dieu. Eu creio que ele é servo de Deus. Dieu ne peut pas commencer avec quelqu'un. Eu não posso começar com alguém. Et le rejeter après, moi je ne crois pas. E depois afastá-lo, eu não creio nisso aí. Non. Não. Non. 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 Não. Il est serviteur de Dieu, je crois cela. Ele é grande servo de Deus, eu creio nisso. Amen. Amém. Et je salue, on m'a dit combien d'églises? Et me disseram 62 églises qui suivent directement
ce qui se passe dans cette église ici, dans le monde. Me disseram que nós temos 62 igrejas em conexão. Que Dieu vous bénisse là-bas, auditoire invisible. Que Deus abençoe a auditoria invisível onde que vocês estão. Que Dieu vous bénisse richement, soyez toujours en connexion. Que Deus abençoe ricamente, estejam sempre em conexão. Avec cette église, avec le pasteur Joaquim. E com essa igreja, com o pastor Joaquim. Vous serez bénis. E vocês serão abençoados. Amen. Amém. Bom, nous allons nous lever pour lire la parole de Dieu. Então, vamos se colocar de pé para ler a palavra. Si vous pouvez ouvrir vos Bibles dans Genèse au chapitre 1er. Se vocês podem pegar vossas Bíblias em Gênesis capítulo 1. Nous lirons les deux versets 11 et 12. Vamos ler no versículo 11 e 12. Puis Dieu dit. Diz Deus. Que la terre produise de la verdure, de l'herbe portant de la semence. Produz a terra verde, era que deu semente. Des arbres fruitiers donnant du fruit selon leur espèce. Árvore frutífera que deu fruto segundo a sua espécie. Et ayant en eux leur semence sur la terre. Cuja semente está sobre ele na terra. Et cela fut ainsi. Et ainsi foi. La terre produisit la verdure. A terra produziu a erva. De l'herbe portant de la semence selon son espèce. Erva dando semente conforme à sua espécie. Et des arbres donnant du fruit et ayant en eux leur semence selon leur espèce. E árvore frutífera cuja semente está nela conforme à sua espécie. Dieu vit que c'était bon. E viu Deus que era bom. Prions le Seigneur. Vamos orar ao Senhor. Seigneur Jésus. Senhor Jesus. Je ne suis qu'un homme. Eu sou homem. Je suis leur frère. Eu sou o irmão deles. J'ai besoin de toi, Seigneur. Eu preciso de ti, Senhor. Toi, tu es notre Dieu. Tu és nosso Deus. Pour que tu puisses parler. Para que tu falas. Enseigner. Ensinar à cette grande église. Nessa grande igreja. Ce que toi tu as placé sur mon cœur. O que tu colocaste no meu coração. Et bénis chaque personne qui est venue. Abençoa cada pessoa que veio. Qu'ils puissent rentrer bénis dans leur maison. Que ele volta abençoado na casa dele. Après avoir écouté cette prédication. Depois que ele vai ouvir essa pregação. Nous croyons, Seigneur. Nós cremos, Senhor. Ils sont déjà quelque part. Eles estão em algum sur lugar, le chemin. Sobre o caminho. Et bientôt, ils vont atteindre la perfection. Daqui a pouco, eles vão atingir a perfeição. Mais sois avec moi, Seigneur. Seja comigo. Parle. Fala. Enseigne-nous, Seigneur. Nos ensina, Senhor. Pour que nous puissions devenir de Dieu. Para que nós tornamos de Deus. De véritables fils de Dieu. Verdadeiro filho de Deus. Au nom de Jésus. Em nome de Jesus. Amen. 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 Veuillez vous asseoir. Podem se sentar. Je voudrais prêcher sur la parole. Parler est une semence. Eu queria pregar sobre a palavra falada e uma semente. Je parle ici aux agriculteurs. Eu estou falando aqui com os semeadores. Qui est agriculteur ici? Levez la main. Quem é fazendeiro aqui? Costuma fazer lavras, lavouras. Levez la main. Levanta a mão. Ah, je vois quand même des mains, oui. Ah, eu estou vendo algumas mãos. Vous allez très bien comprendre ça. Vocês vão entender muito bem isso. Les agronomes comprendront très bien cette leçon. Os agrônomos vão entender muito bem isso. La parole, a palavra, parler, falada, est une semence. Et uma semente. C'est simple. É simples. L'arachide, o amendoim, ou le maïs, o milho, ou la mangue, ou uma manga,
ou la pomme, ou uma maçã, est une semence. É uma semente. C'est simple, non? É simples, né? Et la Bible dit. E a Bíblia diz que la terre produit. Que a terra produz des arbres fruitiers. As árvores que vão dar frutos. Ayant à l'intérieur. E dentro deles. Le germe. As germes. Qui peut reproduire la semence. Que pode reproduzir a semente. Dieu ne travaille pas deux fois. Deus não trabalha duas vezes. Dieu travaille une seule fois. Deus trabalha só uma vez. Il n'a pas créé deux Adam. Ele não criou dois Adãos. Il a créé un seul Adam. Ele criou um Adão só. Et il a dit, croissez, multipliez-vous. Ele diz, cruza-se, multiplica-se. Remplissez la terre. E deixa que a terra seja encheu. Donc dans chaque semence, em cada semente, il a placé la capacité de se reproduire. Ele colocou a capacidade de se reproduzir. Ma leçon est très simple. A minha razão é muito simples. Je sais pas si je prendrai beaucoup de temps. Eu não sei se vou tomar muito tempo. Mais ma leçon est très simple. A minha leção é muito simples. Le grain de maïs reproduit le maïs. O milho vai reproduzir o milho. Pourquoi? Por quê? Parce que y a à l'intérieur. Porque dentro do milho. Le germe de vie. Tem germes de vida. Si vous détruisez ce germe là. Se vocês destruir aquele germe. Ce maïs là ne se reproduira pas. Aquele milho não vai se reproduzir. Pourquoi? Por quê? Parce que on a détruit. Porque detruziram la vie qui était à l'intérieur. A vida que estava lá dentro. Donc Dieu a créé, Deus criou. Et il s'arrête là. Ele parou aí. Et l'homme continue à se multiplier. E o homem continua a se multiplicar. Un homme ne peut pas donner naissance à un gorille. E um homem não pode nascer chimpanzé. Non. Não. Pourquoi? Por quê? Parce que ce n'est pas sa semence. Porque não é a sua semente. L'homme ne peut reproduire qu'un homme. O homem só pode reproduzir um homem. Et le lion ne peut reproduire que le lion. O leão só pode reproduzir um leão. Est-ce que c'est clair? Será que é claro? Et Dieu ne peut reproduire que Dieu. O Deus também só pode reproduzir o Deus. Oh, donnez gloire à Dieu. Alléluia. Alléluia. C'est la loi de la reproduction. Et la loi de la reproduction. Cette loi vient de Dieu. Essa lei vem de Deus. C'est la loi divine. É a lei divina. Si vous semez, se você semear, et vous remplissez les conditions, vocês cumpre as condições. Vous arrosez. Vocês erguem isso. Ça doit commencer à sortir de la terre. Isso vai começar a brotar. Et si c'était la semence. Se fosse uma semente. De maïs. E foi um milho. Ça va reproduire plusieurs maïs. Vai reproduzir muitos milhos. Ah. Aleluia. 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 Ça ne peut pas reproduire un seul maïs. Não pode reproduzir um só milho, não. Non. Não. Vous serez étonné. Dans mon champ. Vocês vão se espantar, mas no meu campo. Le maïs que je semais n'a reproduit qu'un seul. O que eu semeei só reproduziu um só milho. Ce n'est pas normal. Não é normal isso. Ça doit reproduire plusieurs. Isso deve reproduzir mais milhos. Il y a aussi une semence qui s'appelle la semence de Dieu. Tem também uma semente que se chama semente de Deus. Faisons l'homme à notre image. Façamos o homem à nossa imagem. À notre propre ressemblance. À nossa própria semelhança. Et Dieu créa l'homme. E Deus criou o homem. À son image. Na sua imagem. À sa propre ressemblance. Na sua própria semelhança. Amen. Amém. L'homme depuis sa création. O homem diz da sua criação. Il est Dieu. Ele é Deus. C'est un fils de Dieu. Ele é um filho de Deus. Il est créé pour être Dieu. Ele foi criado para ser Deus. Il est à la ressemblance de Dieu. Ele está na semelhança de Deus. Et l'homme l'avait perdu au jardin d'Éden. E o homem perdeu isso no jardim do Éden. Et il a péché. Ele pecou.
Il a perdu sa nature. Ele perdeu a sua natureza. Il fallait que la nature Ele estava pedindo que a natureza voltasse. Como é que isso vai? Ele vai colocar de volta. Seja que a semente de Deus devienne homme. Seja o homem. A semente de Deus est devenu homme. Tornou-se homem. Comment? Como? Dieu a envoyé un message. Deus enviou uma mensagem. C'est l'ange Gabriel qui a apporté le message. É o anjo Gabriel que trouxe a mensagem. Et Marie a reçu le message. A Maria recebeu a mensagem. Avec la foi. Com a fé. Et le message est entré dans le sein de Marie. A mensagem entrou no ventre da Maria. Qu'est-ce que le message qui est la parole semence allait produire? O que a semente que era a palavra falada deveria produzir? Ça produit Dieu. Produziu Deus. Maria, a minha naissance, ela nasceu un Dieu. Um Deus. Jesus était Dieu. Jesus era Deus. Mais il est venu de la parole. Ele veio da palavra. Qui est sorti d'un ange. Que saiu do anjo. Aleluia. Aleluia. Il dit tel que le prophète l'avait dit. Ele disse que do jeito que o profeta diz. Une vierge concevra. Uma virgem vai conceber. Si tu crois, se você crê, cette parole de Isaïe, le prophète, aquela palavra que Isaïe, o profeta, entrera en toi, vai atuar em você. Et toi, tu es la vierge qui concevra Dieu. E você é a virgem que vai conceber Deus. Elle a cru. Ela acreditou nisso. Elle a dit, je crois. Ela diz, eu creio. Je suis la servante. Eu sou a serva de Deus. Je suis la servante de Dieu. Eu sou a serva de Deus. C'est difficile. É difícil. Mais je crois. Eu creio. Elle a accepté la honte. Ela aceitou a humilhação. Comment pouvait-elle expliquer ça? Como é que ela podia explicar isso? Mais la parole semence est entrée dans Marie. Mas a palavra semente entrou nela. C'était semé dans Marie. Ela foi semeada em Maria. Finalmente Maria a accouché d'un enfant. Ela nasceu um filho. Qui était l'enfant parole? Que era o filho palavra. Faite chair. Feita carne. Aleluia. Aleluia. C'est la parole d'Isaïe qui marchait. Era a palavra de Isaïe que estava andando. Aleluia. Aleluia. Et cette parole faite chair était Dieu. E essa palavra feita carne é Deus. Au commencement était la parole. No início era a palavra. Et la parole était avec Dieu. E a palavra estava com Deus. Et la parole était Dieu. E a palavra era Deus. C'est simple, non? É simples, né? C'est Jean chapitre 1er. É o João capítulo 1. Le premier verset. O primeiro versículo. Au commencement était la parole. Et la parole était avec Dieu. No princípio era o verbo. E o verbo estava com Deus. Et la parole était Dieu. E o verbo era Deus. Amen. Amen. 14. 14. Et la parole. E o verbo a été fait chair. Se fez carne. Et elle a habité parmi nous. E habitou entre nós. Plein de grâce et de vérité. E vimos a sua glória como a. Et nous avons contemplé sa gloire. E nós contemplamos a sua glória. Comment est-ce possible? Como é que isso é possível? Que não puisse marcher sur l'eau. Como uma pessoa andar sobre as águas? Il était Dieu. Ele era Deus. Como est-ce possible? Como é que é possível? Il pouvait appeler quelqu'un qui était mort, enterré 4 jours. Que ele podia chamar uma pessoa que foi morto e enterrado 4 dias. Lázaro. Lève-toi. Levanta-te. Un homme ne peut pas le faire. Um homem não podia o fazer. Il était Dieu. Ele era Deus. Como é possível? Ele é impossível. Aleluia. Aleluia. Qu'un homme puisse dire. Qu'un homme puisse dire. Que uma pessoa possa dizer. J'ai le pouvoir à moi. Eu tenho poder dentro de mim. De donner ma vie. De dar minha vida. J'ai le pouvoir. Eu tenho poder. De la reprendre. De recebê-la de volta. Il pouvait être que Dieu lui-même. Só podia ser o Deus ele mesmo. C'est pas possible. Não é possível. Il a fait des miracles.
Ele fez os milagres que, vous ne pouvez pas expliquer. Que ninguém pode explicar. Aucun homme n'a fait, ne fera. É o que o homem não fez, ele fará. Personne ninguém ne peut arriver là où Jésus était arrivé. Podia chegar onde que chegou Jesus. C'est le Dieu du ciel. É o Deus do céu qui est manifesté. Que se manifestou. C'est le Messie. É o Messias. Dieu dans sa plénitude. Deus na sua plenitude. Aleluia. Aleluia. Et nous avons vu sa gloire. E nós vimos a sua glória. Comme la gloire du Fils unique. Como a glória do unigênito. Son nom est Jésus. Seu nome é Jesus. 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 Il a prouvé. Ele provou. Il était la semence. Que era a semente. Et il avait à l'intérieur. Ele tinha no interior. Le germe. A germe. Le germe. Germe. Pour reproduire plusieurs dieux. Para reproduzir muitos deuses. Il a dit. Ele disse. Je suis le chemin. Eu sou o caminho. La vérité. A verdade. Et la vie. E a vida. Aleluia. Aleluia. Il a dit le Père. Ele disse, o Pai, vive em mim. Celui qui me voit, o que me viu, voit le Père. Viu o Pai. Il était l'image du Dieu invisible. Ele era a imagem de Deus visível. Il était au-dessus de tout. Ele era em cima de tudo. Le Créateur. O Criador. Ele tornou-se homem. Tout a été créé par lui. Tudo foi criado pelo Ele. Et tout a été créé pour lui. Tudo foi criado para Ele. Il est Melchizedek. Ele é o Melchizedek. Il est Elohim. Ele é Elohim. Il est Jéhovah. Ele é Jeová. Mais il devait être semé. Ele deveria ser semeado. Pour produire plusieurs petits. Para reproduzir os pequenos deuses. Une lionne ne peut produire que des lions, des lionceaux. Um leão só pode reproduzir leões. Você pode dizer que é leão pequeno, leão pequeno. Mas é leão pequeno, é leão. Laissez les lionceaux grandir. Deixa, dá tempo nele. Le lionceau sera grand aussi. Ah, ele vai ser grande. E quand vous allez voir, quando vai le ver lionceau d'une année, o leão de um ano, vous n'allez pas l'appeler lionceau. Não vai chamar que leão pequeno. Le diable, je vis un lion. Vai dizer, eu vi um je leão. Vi un lion. Eu vi um leão. Aleluia. Aleluia. Il y a une année, tem um ano, il était que lionceau. Ele era pequeno. Mes frères, mas é verdade? Les gens voulaient voir Dieu. Ah, as pessoas queriam ver Deus. Les Grecs sont venus pour voir Dieu. As pessoas vêm para ver Deus. Allons dans Jean. Vamos no João. Ils sont venus voir Dieu. Eles vieram ver Deus. Nous voulons le voir. Nós queremos lhe ver. Jean 12. João 12. Jesus diz. A partir do verso 23. João 12, 23. Filipe est venu lui dire, maître. E o Filipe veio dizer-lhe, mestre. Les Grecs veulent te voir. Os gregos querem te ver. Vous savez, les Grecs, vocês sabem os gregos? Ils ont beaucoup d'argent, hein? Eles são ricos. Notre église deviendra riche. Ah, nossa igreja vai tornar-se rica. Les Grecs veulent te voir. As gregas querem te ver. Et Jésus répond. E Jesus responde. Au verset 24. No versículo 24. En vérité. Na verdade. En vérité. Na verdade. Je vous le dis. Vos digo. Si le grain de blé qui est tombé à terre ne meurt. Que se o grão de trigo caindo na terra não morrer. Il reste seul. Fica só. Mais s'il meurt. Mas se morrer. Il porte beaucoup de fruits. Dá muitos frutos. Il dit, je suis le grain. Ele diz que eu sou o grão. Je suis venu ici sur la terre. Eu vim aqui sobre a terra. Je dois être semé. Eu devo ser semeado. Et alors, então, les gens me verront. As pessoas vão me ver. En Israël.
Em Israel. Les gens me verront. As pessoas me verão. À travers mon église. Através a minha igreja. En Europe. Na Europa. Ils vont me voir. Eles vão me ver. À travers mon église. Através minha igreja. En Afrique. Na África. Les Grecs vont me voir. As pessoas vão me ver. Quand ils vont recevoir le Saint-Esprit. Quando eles vão receber o Espírito Santo. En Europe. Na Europa. Et les gens me verront aussi en Amérique du Sud. Aqui também as pessoas me verão. À travers mon église. Através minha igreja. Parce que je vais porter beaucoup de fruits. Porque eu vou multiplicar os frutos. Amen. Amém. Oh Jésus. Oh Jesus. Je crois que vous avez compris. Eu creio que vocês entenderam. Jésus était la semence. Jesus era a semente. La semence, Dieu. A semente, Deus. Il a dit, ele disse. Je dois être semé. Eu devo ser semeado. Il était mort. Ele foi morto. Vous l'avez enterré. Il était semé dans cette terre ici. Ele foi semeado nessa terra. Alléluia. Alléluia. Oh! Oh! Quelques jours après. Alguns dias depois. Il a eu 120 enfants. Ele se multiplicou em 120 filhos. À la chambre haute. Lá no cenáculo. Qui sont nés de l'Esprit de Dieu. Os que são nascidos do Espírito de Aleluia. Deus. Aleluia. Ils étaient baptisés du Saint-Esprit. Eles eram batizados do Espírito Santo. Ils étaient nés de nouveau. Eles eram nascidos de novo. Et quand on les regardait, quando lhe olharam, ils étaient comme Jésus. Eles se tornaram como Jesus. Ils n'ont pas dit que nous sommes des chrétiens. Eles não disseram que nós somos cristãos. Mais ce sont les païens. Mas são os pagãos. Qui ont dit, vous êtes comme Christ. Que testemunharam dizendo que vocês são como Cristo. Être chrétien. E os cristãos. C'est être comme Christ. A ser cristão é ser como Cristo. Voyez. Un enfant atrás d'un filho à l'étrage de ses parents à travers de seus pais. Je vous dis la vérité. Eu estou vous dizendo a verdade. Un enfant, un filho, un garçon, un filho. J'ai mon garçon ici, Carlos. Eu tenho meu filho Carlos. Il est comme moi. Ele é o meu filho. Il est comme moi. Ele é o meu filho. C'est ma semence. É a minha semente. Si, mais non. Dieu me donne un enfant et l'enfant est blanc. Je dis, hey! Eu sou preto. Se Deus me dá um filho branco, eu vou dizer, hey, o que é isso? Je dis à ma femme, oh! Vou duvidar com a minha mulher. Est-ce que c'est vraiment mon enfant? Será que é meu filho? Parce que j'ai une semence. Porque eu tenho uma semente. Ma semence doit être comme moi. Ma semente vai ser como moi. A minha semente vai ser igual a eu. On dit telle mère, telle fille. Vão dizer que do jeito que a mãe é, do jeito que vai ser a filha. Vous regardez la fille? Você vai ver a filha. C'est sa mère. É igualzinha a sua mãe. Parce que c'est la même chose. Porque é a mesma coisa. On les a regardés. Eles olharam para eles. Não, não, não. Ils parlent comme Jésus. Eles estão a falar igual a Jesus. Ils guérissent les malades comme Jésus. Eles estão a curar os doentes igual a Jesus. Ils vivent comme Jésus. Eles estão vivendo igual a Jesus. Alléluia. Alléluia. Nous nous appelons chrétiens. E nós tornamos cristãos. Mon Dieu. Meu Deus. A des enfants sur la terre. Tem filhos sobre a terra. Vous êtes des fils du Dieu très haut. Vocês são filhos de Deus muito altíssimo. Dites à haute voix. Dites à haute voix. Ah, falam a voz alta. Je suis. Eu sou. Le fils ou la fille. A filha ou o filho. Du Dieu tout puissant. De Deus Todo-Poderoso. Je ne peux pas vivre comme le monde. Eu não posso viver igual ao mundo. Non. Não. Un cochon vit comme un cochon.
Um porco vive igual um porco. E une brebis vit comme une brebis. Uma ovelha também vive igual uma ovelha. Si on voit une brebis dans la boue, se vê uma ovelha lá na lama, on doit l'enlever de là, dit, toi, tu es une brebis. Tem que tirar ele de lá para dizer que você é uma ovelha. Ça, c'est pour les cochons. Aqui pertence os porcos. Je crois que vous me suivez très bien. Eu acho que vocês estão entendendo. A Bíblia diz. C'est le verset. Aïe, aïe, aïe. O ato. C'est Jean. Jean chapitre 1er. O João, le verset 12. Capítulo 1er. À tous ceux qui ont cru en son nom. Versículo 12. Mais à tous ceux qui l'ont reçu. Mas em todos que. E quanto receberam. À ceux qui croient en son nom. Aos que creem no seu nome, ela donne le pouvoir, deu-lhe o poder de devenir des enfants de Dieu, de serem filhos de Deus. A tous ceux qui l'ont reçu, a todos quanto receberam. Est-ce que vous recevez Jésus comme votre Dieu? Vocês recebem Jesus como vosso Deus? A tous ceux qui croient en son nom. Em todos que creem em nome dele. Est-ce que vous croyez au nom de Jésus? Será que vocês creem em nome de Jesus? Alors vous avez le pouvoir. Então você tem o poder. De devenir. De tornar-se. De fils et de filles de Dieu. De filho e as filhas de Deus. Cela est écrit. Isso está escrito aqui. E personne ne peut enlever cela. Ninguém pode tirar isso. Moi, je crois. Eu creio. C'est pour cela que je vois des miracles dans ma vie. É por isso que eu vejo os milagres na minha vida. Il faut commencer d'abord par croire ce qui est écrit. Você deve começar primeiro para crer o que está escrito. C'est fini. É, acabou. Celui qui l'a écrit, e o que o escreveu, son devoir d'accomplir ce qu'il a écrit. O seu dever de cumprir a sua palavra. Moi, mon devoir à moi, o meu dever a mim, c'est de croire. É de crer. Et son travail à lui, e o seu trabalho nele, c'est d'accomplir. É cumprir essa palavra. Quelqu'un peut dire amen à cela? Alguém pode falar amém nisso? Oh, pastor Baruti. Oh, pastor Baruti. Tu veux dire que nous sommes de Dieu? Você quer dizer que nós somos Deus? Où est-ce que frère, Jésus l'a dit? Onde que Jesus o falou? Jésus est notre grand frère. Jesus é nosso irmão mais velho. Il a dit ceci. Ele disse o seguinte. Dans Jean chapitre 10. No João 10. Verset 34. Versículo 34. Jésus leur répondit. Respondeu-lhe Jesus. N'est-il pas écrit dans votre loi? Não está escrito na vossa lei? Je dis. Eu disse. Vous êtes des dieux. Sois deuses. C'est écrit aussi dans vos Bibles. E está escrito assim nas vossas Bíblias também? Qui a lu ça, levez la main. Quem leu isso, levanta a mão. Oh. Nous avons la même Bible. Nós temos a mesma Bíblia. Jésus a dit comment? E Jesus disse, mas como? Moi je dis que je suis fils de Dieu. Eu estou dizendo que sou filho de Deus. Vous vous dites que je me fais Dieu. Mas vocês vão dizer que eu sou Deus. Mais il est écrit. Mas está escrito. Dans la Bible. Aqui na dentro da Bíblia. Dieu l'a dit. Que Deus disse. Faisons l'homme à notre image. Faça o homem a nossa Dieu semelhança. Criou l'homme à l'image de Dieu. E Deus criou o homem na imagem de Deus. Il est écrit dans la Bible. Está escrito aqui na Bíblia. Vous êtes de Dieu. Vós sois Deus. Ils ont dit, oh, où? Ah, mas é onde? Mais vous dites que moi je n'ai pas étudié. Ah, mas eu não estudou. Alors dans Psaume 82. Vamos no Salmos 82. L'Ancien Testament. No Antigo Testamento. Nous appelait déjà des dieux. Ele já nos chamava os deuses. Psaume 82:6. Salmos 82,
Versículo 6. J'avais dit. Eu disse. Vous êtes des dieux. Vós sois deuses. Por Deus? Quer dizer, para Deus? Ele já fini. Acabou, já tinha acabado. J'avais dit. Eu tinha dito. C'est terminé. Acabou. Vous êtes des dieux. Vós sois deuses. C'est fini, não? E acabou, né? C'est déjà accompli. Já está cumprido. J'avais dit. Eu tinha dito. Vous êtes des dieux. Vós sois deuses. Vous êtes tous des fils de Dieu. Vocês todos são filhos de Deus Altíssimo. Eu também tenho um pai. Ele já morreu depuis longtemps. Ele já morreu há muito tempo. Porque je vais bientôt avoir 68 ans. Porque daqui a pouco eu vou atingir 68 anos. Então, mon père s'appelait Baruti Benoît. Meu pai se chamava Baruti Benoît. Est-ce qu'aujourd'hui? Será que hoje? Je peux dire que je suis un enfant. E eu posso dizer que eu sou um filho? Non. Não. Je suis un homme. Eu sou um homem. J'ai des enfants, j'ai 7 enfants. Eu tenho filhos, eu tenho 7. Amen. Amém. Même mon fils Carlos ne peut pas dire je suis un enfant. Mesmo até o meu filho lá não pode dizer mais que eu sou filho. C'est un homme. Já é um homem. Il a maintenant 3 enfants. Ele já tem 3 filhos. Nous sommes des fils de Dieu. Nós somos filhos de Deus. Quand nous naissons de nouveau, quando nós nascemos de novo, nous passons, nós crescemos par la foi, pela fé. Vous devez la foi ici. La foi, a fé. Et quoi encore? La vertu. La vertu. A virtude. Et puis, la connaissance. O conhecimento. Et vous montez. E você está subindo. Surtout la tempérance est difficile. É muito a temperança é difícil para quando alguém fala contra você. Quando alguém fala contra ti. Já quer. Ele me tocou. Mas Deus disse, calme-toi. Mas Deus disse, calma. Da formação. É uma formação. Et vous montez. Você vai subindo. Un jour, um dia. Vous devenez adulte. Aí vai tornar-se grande. A passar pela piété. Passar pela piedade. A paciência. L'amour fraternel. O amor fraternal. Vous voulez faire du bien à tout le monde. Você quer fazer o bem a todo mundo. Parce que vous savez qu'un jour vous irez au ciel. Para que você saiba que dia eu irei no céu. Vous vivrez ensemble. Você vai viver junto com o seu irmão. Ici, vous devez vous aimer. Então, aqui na terra nós devemos et nos Dieu amar. Fera entrer en vous. E Deus vai colocar em você. Quoi? O quê? L'amour divin. O amor divino. Vous n'êtes plus un enfant. Lá não é mais filho. Vous devenez un adulte. Aí você torna-se adulto. Et Dieu vous confirme. E Deus te confirma. Partout où vous prêchez, il confirme. Lá onde que vai pregar, e Deus confirma. Il vous confirme. Ele te confirma. Il veut montrer que ele quer mostrar que lui il a fini son travail. E ele acabou seu trabalho em você. Maintenant toi tu dois faire ton travail. Agora você vai fazer a sua parte. Alléluia. Alléluia. Oh Jésus. Oh Jésus. Tu dois faire ton travail. Você vai fazer o seu trabalho. Si c'est de prier pour les pasteurs, Ora, se Deus te colocou para orar pelo pastor, fica lá si orando pelo pastor. Ton travail à toi c'est de prier pour l'église, prie pour l'église. Se o seu trabalho é para orar para a igreja, fica no seu posto. Si Dieu a placé dans ton cœur d'aider les autres. Se Deus colocou no seu coração para ajudar os outros, donner. Dá o que tem. E se Deus a placé dans ton cœur de prêcher la parole de Dieu, prêcher la parole de Dieu. Se Deus coloca no seu coração para pregar a palavra de Deus, prega a palavra de Deus. Amen. Amém. E vous devenez important. Aí você torna-se importante. Vous devenez nécessaire pour l'église. Você vai tornar necessário para a igreja. Vous n'allez pas demander, frère Branham doit revenir ici pour commencer à prêcher. Lui, il a fini son travail. Você não vai pedir o meu Branham voltar aqui para vir pregar. Ele já acabou o seu trabalho. S'il n'avait pas terminé le travail.
Se não pudesse acabar o seu trabalho, Dieu n'allait pas l'enlever. Deus não ia lhe tirar da terra. Maintenant, le travail, c'est votre travail. Agora é o seu trabalho. De manger le livre. De comer o livrinho. De devenir la parole faite chair. De tornar-se a palavra feita carne. De manifester la parole que le frère Branham a prêché. De manifestar a palavra que pregou Irmã Branham. Amen. Amen. Manger le livre. Comer o livro. C'est écouter les bandes. E comer o livro significa ouvir as fitas. Lire les brochures. Ler as literaturas. Prendre votre temps à connaître ce que Dieu a dit dans cet âge. Tomar o seu tempo para entender o que Deus disse nessa era. Et un jour, um dia, vous deviendrez la parole faite chair. Você vai tornar-se a palavra feita carne. Quelqu'un peut dire amen? Alguém pode dizer amém? Quelqu'un peut dire gloire à Dieu? Alguém pode dizer glória a Deus? Et quand les gens vont vous voir, quando as pessoas vão te ver, ils vont dire, oh, eles vão dizer, oh, ce n'est pas Dieu, celui-là. Mas esse aqui não é Deus. Quand les apôtres, quando os apóstolos avaient reçu le baptême du Saint-Esprit, receberam o Espírito Santo, vous voulez qu'on parle un peu d'eux? Vocês querem que nós falamos um pouquinho deles? Vous saurez ce qui se passera aujourd'hui. Você vai saber o que vai se passar hoje. Pierre, Pedro, se retrouve devant un homme qui ne marchait pas. Ele se encontrou diante de uma pessoa que não andava. Il dit, je n'ai ni or ni argent. Ele disse, não tenho ouro nem dinheiro. Mais ce que j'ai, je te le donne. O que eu tenho, eu te dou. Jésus n'était pas là. Jesus não estava mais jamais lá. Jesus était mort. Jesus já tinha morrido. Ressuscité. Ressuscitou. Monté au ciel. Foi no, mais no Jesus céu. Était là. Mas Jesus estava lá. Pierre. Através Pedro. Pierre. Pedro. Avec Jésus à l'intérieur. Tinha Jesus dentro dele. Il dit ce que j'ai. Ele disse o que eu tenho. Je te le donne. Eu te dou. Au nom de Jésus. Em nome de Jesus. Au nom de Jésus. Em nome de Jesus. Au nom de Jésus. Em nome de Jesus. Lève-toi et marche. Levanta-te, anda. Et l'homme qui ne marchait pas. E o homem que não andava. A marché. Levantou-se. Pourquoi? Por quê? Parce que Dieu continue à travailler dans son église. Porque Deus continua trabalhando na sua igreja. Et les pharisiens? Et os fariseus? Étaient remplis de jalousie. Ele é cheio de ira. Parce qu'ils ne pouvaient pas le faire. Ah, porque eles não podiam fazer. Parce qu'ils n'avaient pas cru à la parole, au message de Jésus. Porque eles não tinham crido na mensagem de Jesus. Non, ils étaient non. Les pharisiens. Eles eram fariseus. Il n'y avait rien à l'intérieur. Eles não tinham nada dentro deles. Aleluia. Aleluia. Oh. Oh. Il faut que je lise. Eu vou ler moi, agora. Que tout soit dans la Bible. Porque tudo seja dentro da Bíblia. Porque quando vão estar vous em casa, dans la Bible. Vocês vão verificar na Bíblia. La Bible, c'est la parole de Dieu. A Bíblia é a palavra de Deus. Comment les gens pouvaient croire s'il n'y avait pas de miracle? Como é que as pessoas podiam crer se não tinha nada manifestado? Il faut qu'il y ait quelque chose. Tinha que ter alguma coisa que sorte l'ordinaire. Que saia de ordinário. C'est ça qui attire les gens. É isso que chama a atenção das pessoas. On peut pas prêcher comme ça. Nós não podemos só pregar assim. Si les gens ne voient pas Dieu. As pessoas não estão vendo Deus. Ils n'auront pas la vraie foi. Eles não vão ter uma verdadeira fé. Écoutez ce qui est dit. Escuta o que está escrito aqui. Dans acte 5. No ato Atos 5, no versículo 12. Beaucoup de miracles. É muitos sinais. Et de prodiges. E prodígios. Se faisaient au milieu du peuple. Eram feitos entre o povo. Par les mains des apôtres. Pelas mãos dos apóstolos. Beaucoup, pas un miracle. Não é milagre, muitos milagres. Ne se faisait pas par les mains des pharisiens. Non, os fariseus não fazia. Non, par les mains des apôtres. Para através da mão das mãos dos apóstolos. Pourquoi? Por quê? Mais ils avaient la nature de Jésus. Porque eles tinham a natureza de Jesus. Comment Jésus est en vous et Dieu ne fait rien? Como é que Jesus está dentro de ti e Jesus não faz nada? Alors il n'est pas là. Então não está aí. Il est là.
Se ele está lá, ele vai fazer exatamente o que ele fazia com os apóstolos. Oh, meu Deus, que bonança d'avoir Dieu. De ter Deus. Je continue. Eu vou continuar. Ils se tenaient tous ensemble au portique de Salomon. C'est toujours 12. Douze. La fin. Isso. Estavam todos unanimamente nos alpedres de Salomão. Ok. Allons même à 15. Vamos no 15. De sorte que. De sorte que. On apportait les malades. Transportavam os enfermos. Dans les rues. Para as ruas. Et qu'on les plaçait sur des lits et des couchettes. E os punham em leito e camilhas. Afin que lorsque Pierre passait. Para que ao menos a sombra do son Pedro. Son ombre au moins en couvrait quelques-uns. E para que ao menos a sombra do Pedro, quanto esses passava, cobrisse algum deles. Donc même l'ombre de Pierre guérissait les malades. Quer dizer, mesmo a sombra do Pedro curava os doentes. L'ombre, a sombra, à cause de leur propre foi. Pela a fé das pessoas. Dit Pierre, nous croyons en toi. Eles diziam que nós cremos em você. Passe seulement. Passa só. Como o sol est là-bas. Como já tem o sol aqui no oeste. Quand tu passeras, quando vai passar? Ton ombre va nous toucher. A sua sombra vai me tocar. Nous croyons que même seulement ton ombre nous touche, nous sommes guéris. Nós cremos que se a sua sombra nos tocar, nós vamos ser curados. Parce qu'il voyait des miracles à travers Pierre. Porque eles estavam vendo os milagres através de Paulo. Quelqu'un meurt. Alors qu'elle donnait beaucoup d'argent. Uma, elle aidait beaucoup les gens. Uma pessoa deles. Alguém morreu. Dorcas. Nome dele é Dorcas. Mort depuis un jour ou deux jours. On est allé chercher Pierre à pied. Ele morreu 12 dias atrás. Eles foram procurar o Pedro. Pierre vient la ressusciter. Disseram, chamavam Pedro para o ressuscitar. Et Pierre est venu. O Pedro veio. À pied. Em pé. Moi j'étais en Israël. Eu estava lá em Israel. C'est difficile de marcher à pied là-bas. É difícil andar à pé. Tem montanhas, descidas. Et Pierre arrive peut-être le troisième jour. E Pedro chegou talvez 3 dias depois. Et dit Dorcas. Ele disse, Dorcas. Reviens dans ce corps. Volta nesse corpo. Dorcas ouvre les yeux. O Dorcas se abriu os olhos. Nous avons vu Dieu. Nós vimos Deus. Dans Pierre. Dentro de Paulo, de Pedro. Est-ce que c'est la vérité? Será que é verdade? Seul Dieu peut le faire. Só Deus que pode o fazer. Et il est sorti avec Dorcas. Ele saiu com Dorcas viva. Voici Dorcas vivant. E tá aqui ela viva. Acclamez le Seigneur des Seigneurs. Donnez-lui la palma gloire. Pro Senhor Au nom Jesus. De Jésus. La Bible dit. A Bíblia diz. Paulo faisait des miracles extraordinaires. Fazia os milagres extraordinários. C'est acte 19. É o ato 19. Quand la Bible parle de miracles extraordinaires. Quando a Bíblia fala os milagres extraordinários. C'est grave. É grave. Je vais lire ça. Eu vou ler isso. C'est le verset 11. No versículo 11. Et Dieu faisait des miracles extraordinaires par les mains de Paul. Acte 19, 11. O ato 19, 11. Et Dieu faisait des miracles extraordinaires par les mains de Paul. Et Deus fazia os milagres extraordinários através do Paulo. Au point qu'on appliquait sur les malades des linges. No ponto que quando colocava os lenços sobre os doentes,
qui avait touché son corps. Que os lenços que tocou no corpo dele. Les maladies les quittaient. Et os doentes eram curados. Et les esprits malins sortaient. Et os espíritos malignos saíam. Paul était un homme comme vous et moi. Paulo era homem como você e eu. Mais il était Dieu. Mas ele era Deus. Pas Jésus. Não é Jesus. Mais fils de Dieu. Mas o filho de Deus. Qui a atteint l'adoption. Que atingiu a adoção. Est-ce que c'est la vérité? Será que é verdade? Et la Bible dit un jour. E a Bíblia diz dia. Paul prêchait. O Paulo pregava. À Lystre. No Lystre. Et il y avait un malade qui écoutait. E tem doente que estava acompanhando. Et ce malade ne marchait pas. Esse doente não andava. Vamos ler isso. Paul a crié, lève-toi. O Paulo gritou, levanta-te. Et ce malade s'est levé. E esse doente se levantou. À Lystre, acte 14:8. O ato 14:8. À Lystre se tenait assis un homme impotent de pied, boiteux de naissance. Il n'avait jamais marché. E estava sentado em Listra, certo varão, lesou dos pés, coxo, diz do vento da sua mãe. Il écoutait parler Paul. E este ouvia falar ao Paulo. E Paul fixant. Que fixando dele. Le regard sur lui. Fixando nele os olhos. Et voyant qu'il avait la foi pour être guéri. Vendo que tinha fé para ser curado, dita une voix forte, diz em voz alta, lève-toi droit sur tes pieds, levanta-te. E il se leva d'un bond. Ele levantou de seus pés. Marcha. E ele saltou e andou. Oh! Oh! Nous voulons ça. Nós queremos isso. Nous voulons ça. Nós queremos isso. Nous voulons retourner à la foi de nos pères apostoliques. Nós queremos voltar na fé dos nossos pais apostólicos. Ils étaient de Dieu. Eles eram deuses. Verset 11. No versículo 11. Que cela ne vous achoppe pas. Que isso não vos atropece. À la vue de ce que Paul avait fait. E a multidão, vendo o que Paulo fazia, la foule eleva la voix et dit en langue laconienne, levantando a sua voz, dizendo em língua linecaônica, les dieux sous une forme humaine sont descendus vers nous. Fizeram-se os deuses semelhantes aos homens e desceram até nós. Les gens de Lystre, ils ont appelé Paul qui? As pessoas de Lystra chamaram Paulo quem? Dieu. Deus. Il dit les dieux sous des formes humaines sont descendus vers nous. Eles disseram que os deuses semelhantes a humanos desceram através deles. Jésus. Jesus. Ouvre nos yeux. Abre nos olhos. Que nous puissions connaître réellement ce que nous sommes. Que nós possamos saber realmente o que nós somos. Que nous puissions seulement rester avec la mécanique que nous entrons aussi dans la dynamique. Que não, nós não só ficamos com a mecânica, mas que nós entramos na dinâmica também. Vous croyez cela? Vocês creem nisso? Qui croit cela? Quem crê nisso? Vous croyez? Vocês creem? O profeta William Branham. Vocês creem no profeta William Branham? Quem crê no profeta William Branham? Quem crê no profeta William Branham? Irmão Branham disse: l'exposé de cet âge de l'Église. Na exposição de sete eras da igreja. Bom, chez nous, la page
je crois que c'est différent avec vous. Eu não sei se é diferente com vocês, mas para nós é na página. Chez nous, c'est la page 164. Et para nós é na página 164. Il dit ceci. Ele diz o seguinte. C'est ce que le Saint-Esprit. É isso que o Espírito Santo. Lui a dit d'écrire. Disse-lhe d'escrever. Pour nous. Para nós. C'est quoi? É o quê? C'est une prophétie. É uma profecia. Quelque chose qui doit s'accomplir. É uma coisa que vai se cumprir. Dans l'église qui croira au message de Frère Branham. Dentro da igreja que vai crer na mensagem de irmão Branham. E Frère Branham a pris la plume. E o irmão Branham pegou a caneta. E le Saint-Esprit lui a dicté ce que je veux lire. E o Espírito Santo o ditou o que eu vou dizendo. Je voudrais que vous puissiez croire à ça, c'est ainsi dit le Saint-Esprit. Eu gostaria que vocês cressem nisso, porque é ainsi diz o Senhor. Le Saint-Esprit. Ainsi diz o Espírito Santo. La parole de la promesse est venue à la Vierge Marie. A palavra da promessa veio através de uma Virgem Maria. Mais cette parole de la promesse, c'était que lui-même allait être manifesté. Mas essa palavra da promessa era que ela mesmo deveria ser manifestada. Dieu lui-même. Deus ele próprio. A agi. Ele agiu. Et il a accompli dans la Vierge. Ele cumpriu dentro da Virgem. Sa propre parole de promesse. A sua própria palavra de promessa. Et c'est un ange qui lui avait apporté le message. Mas é ange qui trouxe para ela a message. Mais le message de l'ange était la parole de Dieu. Mas a message do anjo era a palavra de Deus. D'Esaïe 9:5. Isaías 9:5. Une vierge concevra. Uma virgem conceberá. Amen. Amém. En effet, no entanto, si la semence est mise en terre, se a semente foi colocada na terra, l'eau la ramènera à la vie. A água vai fazer para ela brotar. En voici le secret. Isso é o segredo. La parole est dans l'épouse. A palavra está dentro da esposa. Comme elle était dans Marie. Como a palavra era dentro da Maria. L'épouse a la pensée de Christ. A esposa tem pensamento do Cristo dentro dela. Car elle sait ce qu'il veut qu'on fasse de sa parole. Porque a esposa sabe o que ele quer que a esposa faça na sua palavra. Et elle exécute cela en son nom. E a esposa atua através do seu nome. Ce que la parole ordonne. O que a palavra ordona. Car elle a le ainsi dit le Seigneur. Porque a esposa tem ainsi diz o Senhor. Alors la parole est vivifiée. Então a palavra é vivificada. Par l'esprit. Pelo Espírito. Et elle s'accomplit. E isso se cumpre. Comme une semence qui a été plantée. Como uma semente que foi plantada. Et arrosée. E isso foi jogada água. Elle arrive à son plein épanouissement. E ela chega brotando. Accomplissant son but. Para cumprir o seu objetivo. Ah. Donc la parole est dans l'épouse aujourd'hui. Então a palavra está dentro da esposa hoje. Comme la parole était dans Marie dans le Como temps. A palavra era dentro da Maria. Et c'est Dieu lui-même qui avait accompli ce qui se passait dans Marie. E Deus ele mesmo cumpriu o que se passou na Maria. Les femmes comprennent ça très bien. As mulheres entendem isso muito bem. Quand l'enfant Quando o filho a commencé à l'intérieur. Começa lá dentro dela. La femme n'a rien à faire. A mulher não pode fazer mais nada. L'enfant se développe lui-même. A criança vai crescendo.
à l'intérieur, lá dentro dela, jusqu'à devenir parfait pour sortir, até que ele chega perfeito para sair. C'est Dieu qui fait ça. É Deus que faz isso. Même la maman ne sait pas la figure de l'enfant. Mesmo a mãe não sabe o rosto do seu filho. Mais la chose s'accomplit dans la maman. Mas a coisa está se cumprindo dentro dela. La maman aujourd'hui, c'est vous. A mamãe hoje é você. Et la semence que vous avez reçue, c'est le message de Frère Branham. A semente que vocês receberam é a mensagem de Branham. Et ça va produire Jésus Christ. Isso deve produzir Jesus Cristo. C'est que Dieu a commencé à vous, o que Deus começou em você, Dieu l'achèvera. Deus acabará com isso. Amen. Amen. Comme il n'a pas terminé son œuvre entière lors de son ministère terrestre, como Jesus não acabou com seu ministério quando ele estava na terra, il agit maintenant dans l'épouse. Ele está atuando hoje através da esposa. Et à travers elle. Et à travers da rainha. Donc il agit dans l'épouse. Ele está agindo dentro da esposa. Et à travers elle. E através dela. Amen. Amém. Son ministère est terminé. O seu ministério acabou. Mais il n'a pas terminé son ministère. Mas ele não acabou o seu ministério. C'est l'épouse qui continue. É a esposa que vai continuar le ministère de Jesus sur la terre. O ministério de Jesus sobre a terra. Comme il n'a pas terminé son œuvre entière, como não acabou a sua obra inteira lors de son ministère terrestre, quando ele estava aqui através do seu ministério, dans l'épouse. Para ele agora vai agir livremente na esposa. Et à travers elle. Et através dela. Elle le sait. E ele vai deixar? Moi, je le sais. Ah, ele o sabe, l'épouse eu também sei. Cela. Mas por que eu sei disso? Une femme enceinte sait qu'elle est enceinte. Mas uma mulher grávida sabe que ela é grávida. Elle le sait. Ela sabe. Car à l'époque, porque na época, il n'était pas encore temps pour lui, Jésus, não tinha ainda tempo para ele, Jesus, de faire certaines choses qu'il doit faire. Maintenant. De fazer algumas coisas que ele deve fazer agora. Maintenant. Agora. Mas maintenant. Agora. Il va accomplir. Ele vai cumprir. À travers l'épouse. Através da esposa. L'œuvre qu'il avait réservée. Ou a obra que ele reservou. Pour ce temps précis. Para esse tempo preciso. C'est le prophète William Marion Branham. É o profeta William Marion Branham. Acclamez le Seigneur Jésus Christ. Palma para Jesus. La parole semence que nous avons reçue, a palavra semente que nós recebemos, c'est le message de Frère Branham. É a mensagem de Mar Branham. Laissez le message tel que le prophète l'a donné. Deixa a mensagem do jeito que o profeta deu. Et essayez de marcher avec le message. E anda com a mensagem. S'abandonnant dans la main de Dieu. Se entregando nas mãos de Deus. Le reste c'est lui-même qui le fera. O resto ele mesmo é que fará. Il est capable. Ele é capaz. Notre mari est capable. Nosso marido é capaz. D'avoir des enfants dans cet âge. De ter filho nessa era. Alléluia. Alléluia. Il a eu des enfants dans le premier âge. Se ele teve filho na primeira era. Mais il est capable aussi d'engendrer les enfants dans les dernières âges. Ele é capaz de nascer filho na última era. Nous avons vu un enfant. Nós vimos filho. Engendré dans ce temps de la fin. Nascido nesse tempo do fim. Son nom est William Marion Branham. Seu nome é William Branham. Ele podia. Créer les écureuils. Criar os esquilos. Seul Dieu peut le faire. Só Deus que pode o fazer. Ele disse, eu quero o esquilo aqui. E apareceu o esquilo. Ele podia ressuscitar os mortos. Aucun homme ne peut le faire. Nenhum homem pode o fazer. Seul Dieu peut le faire. Só Deus que pode o fazer. Branham était réellement. Branham era realmente un fils de Dieu reproduit par la semence. E filho de Deus reproduzido pela semente. Et la semence doit reproduire selon son espèce. E a semente
gente vai reproduzir segundo a sua espécie. Quando olhava em Abraham, mas será que ele é Jesus? Será que é Jesus? Será que é Deus ele próprio? Não, não é Jesus. Não é Deus ele próprio. É um filho de Deus que atingiu a maturidade. A sua assinatura vale a assinatura do Pai. Aleluia. Aleluia. E seu nome, é William Branham. Um puissant profeta que Deus enviou nessa era. Poderoso profeta que Deus enviou nessa era. Se lui ele est arrivé à ça. Se ele chegou no aquilo. Mais vous aussi. Então você também. Como? Mas como? Vous avez déjà vu un maïs qui ne reproduit qu'un seul maïs? Vocês já viram milho reproduzir só milho só? Ça n'existe pas. Não existe isso. Ça va reproduire plusieurs. Isso vai reproduzir muitos milhos. Oh Jesus, faut que j'arrête. Oh Jesus, eu devo parar. Je dois arrêter. Eu devo parar. Qui a compris mon message? Quem entendeu a minha mensagem? Levanta a mão. C'est simple. É simples. Mes frères Baruti. Mas irmão Baruti. Est-ce que toi aussi, tu es un petit Dieu? Será que tu também és um pequeno Deus? Vous allez juger vous-même? Vocês vão julgar vocês mesmos. J'ai un peu peur de vous dire ce que Dieu fait avec moi. Eu tenho medo de vous dizer o que Deus faz através de mim. Vous risquez de me considérer un peu plus. Para que não me considerem mais alto. Je suis un fils de Dieu comme vous. Porque eu sou um filho de Deus como vocês. Mais une fois, mas uma vez. Il y a 27 ans. Il y a 27 ans. Il tem 27 anos atrás. J'étais dans une ville à Colwezi. Eu estava numa cidade em Colwezi. Maman m'a amené dans un hôpital. Me trouxeram num hospital. Et papa était en train de mourir là-bas. O pai estava morrendo lá. D'un cancer métastasé généralisé jusqu'au bassin. Tout ça était vraiment pourri. O câncer estava generalizado aqui, estava podre, tudo depuis isso podre. Le ventre jusqu'au bassin. No ventre até aqui na bacia, tudo podre. J'ai prié. Eu orei só. Et le Seigneur l'a guéri. E ele foi curado através do Senhor. C'est Dieu qui l'a guéri. E Deus que o curou. Dieu l'a guéri. Deus o curou. Quando cheguei no Kinshasa, eu dei o testemunho. Une femme m'a pris pour m'amener chez son ami qui souffrait d'un cancer. E uma mulher me levou porque a amiga dela tinha câncer. Le médecin lui avait donné seulement une semaine. O médico deu uma semana para ela. Il lui avait donné deux semaines et il lui restait une semaine. Deram para ela duas semanas, mas ficava uma semana. La sœur, a irmã, como ela se chama? Ela menage Shekinah Tabernacle. Ela se encontra na igreja chamada Shekinah. Chez le pasteur Dioka. Com o nosso pastor Dioka. Cette époque-là, il était catholique. Na época, ela era católica. Je lui ai dit, eu disse-lhe, si tu crois, tu seras guéri. Ah, se você crê, vai ser curada. Je priais pour elle. Eu orei para ela. Ça fait 27 ans. Há 27 anos atrás. Elle est en vie jusqu'à aujourd'hui. Ela vive até hoje. Elle a eu des enfants après. Ela tem filho depois. C'est Dieu qui l'a fait. É Deus que o fez. Câncer. Parlons du sida. Vamos falar de AIDS. Mon ami, mon collaborateur d'aujourd'hui. Meu colaborador de hoje que está comigo hoje. Je l'ai pris pour secrétaire particulier. Ele é o secretário particular meu. Il avait le sida. Ele tinha AIDS. Il priait dans les églises de réveil. E ele estava nas igrejas denominacionais. Il est venu vers moi. Ele veio onde que eu estava. Il y a plus de 20 ans. Há 20 anos atrás. Je lui ai imposé la main. Eu colocou a minha mão sobre ele. Je lui ai dit, je t'aime beaucoup. Eu disse-lhe, eu te amo muito. Mais tu dois aller vérifier. Mas você tem que verificar. Le sida est parti. AIDS foi-se embora. Il a vérifié. Ele verificou. Plus de sida. Não tinha mais AIDS. Acclamez le Seigneur Jésus. Palma para Jesus.
à Lodja. Lève-toi, frère. Eu fui na igreja do irmão, à Lodja. Dans son église. Na igreja do irmão. On m'a amené chez une femme qui avait un garçon fou. Me levaram na casa de uma mulher que tinha filho louco. Je leur ai dit, enlevez tous les fils. Porque ele estava amarrado. Ele pastor disse, desamarre esse filho. Je lui ai imposé la main. Eu colocou minha mão. Un garçon abandonné dans sa folie depuis des années. E o filho jamais foi ligoté comme un chien dans un coin de la parcelle. Ele estava amarrado como cachorro num canto. Quand j'ai terminé la prière, quando eu acabei de orar, je lui ai dit, rentre dans la maison, je te veux avec des babouches. Eu quero te ver agora com o sapato nos pés. Il est rentré à la maison, il a mis. Ele entrou dentro da casa, colocou o sapato no pé. E m'a dit, donne-moi 100 dólares, je vais ele disse, acheter une bicicleta. Me dá 100 dólares, eu vou comprar as coisas. Je vais acheter un vélo. É, eu quero comprar uma bicicleta. Je lui ai donné 100 dólares. Eu dei para ele 100 dólares para comprar a bicicleta. Ele m'a donné une noix de coco. Ele me deu água de coco. J'ai dit merci. Eu disse obrigado. Mais je lui ai dit tu n'es plus fou. Eu disse você não é mais louco. Jesus t'a guéri. Jesus te curou. Il m'a dit oui. Ele disse sim. Je suis allé 3 ans après. Eu fui 3 anos depois. Je l'ai trouvé en parfaite santé. Ele me encontrei com ele em perfeita saúde. Marié, casado. Avec un enfant, com um filho, un enfant de 2 ans, um filho de 2 anos, qui s'appelle Baruti Leonard. E deu o meu nome para me honrar. Acclamez le Seigneur. Palma para Jesus. Il y avait une femme. Tinha uma mulher. Qui avait 2 enfants complètement aveugles. Que tinha 2 filhos completamente cegos. Chez lui. Na l'intérieur. Na igreja dele, lá no interior. À plus de 1400 km de Kinshasa là où je suis. E mais de 1400 km de Kinshasa onde que eu tô. Je faisais la campagne. Eu estava fazendo a campanha. Je leur disais que Jésus, j'ai amené Jésus, j'ai amené Jésus. Eu estava dizendo para eles que eu trouxe Jesus para vocês, eu trouxe Jesus. Aleluia. Aleluia. Oh Jesus. Oh Jesus. Pendant que je priais sans toucher personne. No entanto que eu orava sem tocar em ninguém. Les deux enfants. Os dois filhos. Eles viram. Les deux enfants. Os dois filhos. Ont recouvré la vue. Eles viram. Ah, Jésus. Ah, Jesus. On m'a présenté les deux enfants. E vieram me apresentar os dois filhos. Jésus, tu es merveilleux. Et Jésus, tu es merveilleux. Cadê Jésus? Je l'ai vu derrière là. Eu vi Jesus lá. Lá je t'aime, Seigneur Jésus. Eu te amo, Senhor Jesus. Tu es merveilleux. Tu es maravilhoso. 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 Deux aveugles. Dois secos. Quel est ce médecin qui peut encore faire quelque chose pour ces aveugles? Quem é esse médico que podia fazer alguma coisa para os cegos? Personne. Ninguém. Mais Jésus. Mas Jesus, continue le travail. Ele está continuando o continue trabalho. Son ministère. Ele está continuando o seu ministério. Através des êtres de rien comme moi. Através de um ser como eu, simples. Je lui dis merci. Eu só vou agradecer. Vous me dépassez, vous tous. Vocês são mais que eu todos aqui. Jesus choisit des choses de rien. Eu sou nada. Eu vim de uma família nada. Pour que toute la gloire revienne à Dieu. Para que a sua glória volta para ele. Je le remercie. Eu o agradeço. Cette femme est rentrée à la maison. E essa mulher voltou em casa. Et tout le monde parlait en bien. E todo mundo falava mais cette bem. Femme, cette femme pleurait. Essa mulher só lagrimava. Maman, pourquoi tu pleures? Mamãe, por que que tá lagrimando? Je dis parce que j'ai laissé un enfant
Ele disse, ela disse, eu deixei o meu Voici filho. Voici à la maison. Attaqué par la tuberculose, l'enfant ne marche pas. Ele foi atacado pela tuberculose dos ossos. Comme une balle. Ele ficou inchado. On doit le transporter partout. Aí para deslocar tem que levar nas mãos. Ela disse, si je l'avais amené. Ela disse, se eu pudesse trazer o meu filho, Jesus também ia curar o meu filho. Lá, c'est pas moi, je n'avais pas prié. Lá não era eu, porque eu nem estava lá, nem orei. Jesus a eu pitié de cette femme. Jesus tinha piedade dessa mulher. Le matin, la femme se réveille. De manhã, a mulher acordou. Cherche l'enfant pour sortir l'enfant de la maison. Ela procurou a criança para levar. Il voit l'enfant qui marche lui-même. Ele viu o filho andando sozinho. Le dos est redevenu normal. As costas tornou-se normal. Aujourd'hui c'est un grand garçon. Hoje é filho grande. Et la maladie est partie. E a doença foi embora. Oh Jésus. Oh Jésus. Jésus. Oh Jésus. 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 Tu es le consolateur. Tu és o consolador. Si seulement nous pouvons croire en toi. Si nous podemos crer em ti. Aujourd'hui. Hoje. Tout est possible à celui qui croit. Tudo é possível para quem crê. Les témoignages. Os testemunhos. Je peux parler jusqu'à demain, après demain, après demain, après demain. Eu posso falar até amanhã, depois da manhã, depois da manhã, só falar de testemunho. Qui était avec moi à Bangui? Quem estava comigo em Bangui? Un enfant qui n'avait jamais marché. Filho que nunca andou. À Bangui, ce n'est pas chez nous. Em outro país que se chama Bangui. Un autre pays. É outro país. Au Centre-Afrique. Do centro da África. Je prêchais. Eu pregava. Je prêchais. Eu pregava. J'ai dit maintenant. Eu disse agora. Je vais prier pour les malades. Eu vou orar para os doentes. Et l'enfant était là assis sur son chaise roulante. O filho estava lá sentado no, na cadeira das rodas. Quand j'ai terminé. Quando eu acabei. L'enfant a quitté la chaise roulante. A criança se levantou das cadeiras das rodas. Quem estava lá? Alexandre le Grand. Ele se chama Alexandre o Grande. Parce qu'il avait une tête comme ça. Porque ele tinha cabeção. Il avait une déformation de son corps. Ele tinha uma deformação do corpo. Et le corps a commencé à se former. E o corpo começou a voltar normal. Como é que eu não posso amar Deus desse? Como é que não posso amar Deus desse? Como é que não posso amar Jesus? Sa tête redevenait normal. A sua cabeça voltou-se normal. Alors, il s'est tenu debout. Ele se colocou de pé. Il a quitté sa chaise roulante. Ele saiu das cadeiras il das rodas. Jamais mis ses mains dans ses poches. Ela nunca colocou as mãos no bolso. Il a mis ses mains dans ses poches. Ele colocou as mãos no bolso. Et il marchait seul. Ele andava sozinho. Qui était là? Quem estava ali? Quem estava ali? Comment ne pas aimer Jésus? Como é que não posso amar Jesus? Nous avons pris simplement la chaise. Nós pegamos só as cadeiras das Nous rodas. L'avons amené à la maison. Nós levamos para casa. Et il est rentré chez lui. Ele voltou na sua casa. Frère! Irmão! Je ne sais pas qu'est-ce que je peux vous dire. Eu não sei o que On dizer. On m'a amené une femme morte. Me trouxeram uma mulher morta. À 2000 km de Kinshasa. De 2000 km de Kinshasa. Je posais la question son nom. Eu pedi o nome dele. C'était à Guémena. Era em Guémena. Qui était là? Quem estava ali? Lève-toi. Levanta-te. Mon fils aussi était là. J'ai parlé. Meu filho também estava lá. Eu falei. Morte. Morto. On m'a dit, le mari a dit, elle s'appelle Batonassou. O marido disse, não, o nome dele é Batonassou. Je dis Batonassou. Eu disse, Batonassou. Au nom de Jésus-Christ. Em nome de Jesus Cristo. Reviens dans ce corps. Volta nesse corpo. Elle a ouvert les yeux. Ela abriu os olhos. Je dis, lève-toi. Eu disse, levanta-te. Elle s'est levée. Ela se levantou. Je dis, danse. Eu disse, dance.
danse. Elle a commencé à danser. Elle a commencé à danser. Alléluia. Alléluia. Et nous avons des images. Nós temos as imagens. De tout ce que je vous raconte ici. De tudo que eu tô contando aqui. Nous avons filmé tout ça. Nós filmamos tudo isso. Le message de Frère Branham. A mensagem de Frère Branham. Et la vérité. Et a verdade. Ce que le Saint-Esprit a dit. O que o Espírito Santo falou. Dieu l'a accompli dans mon ministère. Deus cumpriu no meu ministério. Je crois vraiment. Eu creio. Que Dieu le fait aussi dans chacun de vous. Que Deus vai fazer através de cada de vocês. Moi, je le crois. Eu creio. Beaucoup ont été guéris ici de leur maladie. Muito era curado aqui das doenças. Que le Seigneur soit loué. Que o Senhor seja louvado. Que le Seigneur soit glorifié. Que o Senhor seja louvado. Et Jésus n'échoue jamais. Et Jesus não nunca foi derrotado. Il connaît votre problème. Ele conhece o seu problema. Je voulais d'abord commencer par dire je suis rien du tout. Eu vou começar para mim, eu não sou nada. C'est lui qui a, et ele qui a de la valeur. Que tem valor. Est-ce qu'il y a ici quelqu'un qui n'a pas encore donné sa vie à Jésus? Será que tem alguém aqui que nunca entregou a vida dele em Jesus? Se lève simplement. Que se levanta só. Là où il se trouve. Onde que ele está? Quem nunca deu a vida em Jesus pode se levantar. Quelqu'un qui veut donner sa vie à Jésus aujourd'hui. Alguém que quer dar a vida em Jesus hoje. Levez-vous, s'il vous plaît. Se você está aí, levanta-te. Yana? Tem alguém que quer entregar a vida a Jesus? Venez ici devant. Pode vir aqui para frente. Il y a une femme catholique. Tem uma mulher católica. Un homme catholique plutôt. Desculpa, é um homem que é católico. Qui était dans le coma. Ele estava em coma. Venez ici devant. Pode vir para cá. Et dans le coma, il a commencé a crier. Écoutez ce que le pasteur Baruti prêche. Ele estava em coma, ele começou a gritar. Celui qui veut recevoir Jésus, venez ici devant. Quem quer receber Jesus pode vir para frente aqui. Et cet homme ne m'avait jamais vu. Esse homem nunca me tinha visto. Então. Dans le coma, malade. Ele estava doente, em coma. Surtout les reins abîmés. Os rins estragados. Je le connais pas. Eu não o conheço. Mais il m'a vu. Ele me viu. Je prêchais. Eu pregava. Alors il est venu me voir. Então ele veio me ver. Parce que Dieu l'avait guéri. Il était sorti de son coma. Porque quando ele me viu, ele foi curado em coma. Est-ce que c'est moi? Será que sou eu? Moi je le connais pas. Eu não o conheço. Il était dans un hôpital catholique. Ele estava num hospital católico. Je ne connais même pas cet hôpital. Eu não conheço aquele hospital. Il a dit qu'il m'a vu. Ele disse que ele me viu. Je remercie le Seigneur. Eu agradeço o Senhor. Ah bon, je pensais qu'il y en avait. S'il y en a pas, il y a pas de problème. Eu estava pensando que tem. Se não tem problema. Levez-vous, s'il vous plaît. Levanta-te. Podem se levantar. Dieu est capable de faire ce qu'il a promis. Deus é capaz de fazer o que ele prometeu. Toucher la partie malade de votre corps. Toca onde que está se sentir doente. Et croyez. E creia. Et vous serez guéri. E vai ser curado. Je ne toucherai personne. Eu não vou tocar ninguém. Vous êtes tellement nombreux. Vocês são muitos. Mais Jésus. Mas Jesus, c'est lui que vous devez toucher. É ele que vai vos tocar. Qu'on chante quelque chose sur la foi. Pode cantar alguma coisa sobre a fé. Un cantique très bien. Um cântico maravilhoso sobre a fé.
toucher la partie malade de votre corps. Toca onde que está se sentir doente. Crois seulement. Que somente crê. Seigneur Jésus. Seigneur Jésus. Je leur ai prêché la vérité. Eu os pregou a verdade. Ah, cela. Eles creem, Senhor. Je te demande, Senhor, de circuler dans la salle. Eu te pedindo para tocar os que estão na sala. Et de guérir les malades. E curar os doentes. J'ordonne à tous les démons de maladie. Eu ordeno em todos os demônios de doenças. Démons du cancer. Demônios de câncer. Démons du sida. Demônios do AIDS. Démons de tuberculose. Demônios de tuberculose. Au nom de Jésus Christ. Em nome de Jesus Cristo. Sortez de leur corps. Saiam desses corpos. Allez dans les lieux arides. Vão nos lugares áridos. Au nom de Jésus. Em nome de Jesus. Au nom de Jésus. Em nome de Jesus. Demônio de paralisia. Demônio de paralisia. Sortez de leur corps. Sai do corpo deles. Au nom de Jésus Christ. Em nome de Jesus Cristo. Seigneur, tu es Dieu. Senhor, tu és Deus. Confirme la parole que je viens de prêcher. Confirme a palavra que eu venho pregar. Que les malades commencent à être guéris. Que os doentes começam a ser curados. Moi je ne peux guérir personne. Eu não posso curar ninguém. Je ne sais même pas comment tu les guéris. Eu não sei nem como que tu os curas. Je sais. Eu sei que eu creio na mensagem. Que o Saint-Esprit descende maintenant. Que o Espírito Santo desça agora. E libera. E liberta os doentes. De leur maladie. Das doenças deles. Au nom de Jésus. Em nome de Jesus Cristo. Au nom de Jésus. Em nome de Jesus. Au nom de Jésus. Em nome de Jesus. Satan, tu dois reculer. Satanás recua. Tu n'as pas le droit de le faire souffrir. Você não tem direito sobre ele. En tant que serviteur de Dieu, como servo de Deus, je te chasse de leur corps. Eu te expulso do corpo deles. Tous les démons de maladie. Todos os demônios de doença. Au nom de Jésus Christ. Em nome de Jesus Cristo. Sortez de leur corps. Saiam do coração, do corpo deles. Maintenant même. Agora. Au nom de Jésus Christ. Em nome de Jesus Cristo. Au nom de Jésus. Em nome de Jesus Christ. Au nom de Jésus. Em nome de Jesus Christ. Au nom de Jésus. Em nome de Jesus Christ. Soyez guéris. Que eles estão curados. Dites à haute voix. Diga na voz alta. Jesus Cristo. Jesus Cristo. M'a guéri. Me curou. Jesus Cristo. Jesus Cristo. M'a guéri. Me curou. Jesus Cristo. Jesus Cristo. M'a guéri. Me curou. Senhor, e qual? Senhor, eles creem. Eles creem. Ils ont la foi. Eles têm fé. C'est l'église de la foi. É a igreja da fé. Manifeste-toi, Jesus. Se manifesta, Jesus.
toucher la partie qui vous faisait mal. Toca o lugar que estava doente. Bougez la partie que vous étiez incapable de bouger. Mexe a parte que você não mexia antes. Toca. Et voyez ce que Dieu a fait pour vous. Veja o que já Deus fez para você. Il est encore Dieu aujourd'hui. Ele é Deus hoje. Seigneur, je prie. Senhor, eu oro. Ma main sur ce linge. A minha mão sobre esses lenços. Quand ces linges toucheront les malades. Quando esses lenços vai tocar os doentes. Que la puissance de la résurrection guérisse ces malades là. Que o poder da ressurreição cura esses doentes. Comme tu l'as fait. Como tu o fez. Avec Paul. Com Paulo. Au nom de Jésus. Em nome de Jesus. Amen. Amém. Manifestez votre foi. Manifeste a sua fé. Manifestez votre foi. Manifeste a sua fé. Oram, falam com Jesus. Alguém pode testemunhar sua cura? Que sentiu alguma coisa? Se passou no coração, no corpo dele, pode vir aqui à frente. Je veux vous aider. Eu vou vos ajudar. Vous sentirez la chaleur dans votre corps. Você vai sentir um calor no seu corpo. Là, ce n'est pas moi. Esse calor não é só eu. C'est le Saint-Esprit. É o Espírito Santo. Et quand vous sentez la chaleur, c'est qu'il vous a guéri. Quando sente o calor, ele já te curou. Alors, venez ici pour donner le témoignage. Então vem aqui e testemunha a sua cura. Qui a senti que son mal est parti. Quem sentiu que já o seu mal fosse embora? Jesus vos attend. Jesus está te esperando para testemunhar. E ça donnera la foi à beaucoup de gens. Para que isso dê fé em multidão. Ils ont besoin d'être guéris eux aussi. Para que eles sejam curados também. Quelque chose vient de se passer. Alguma coisa aconteceu. Merci Seigneur Jésus.
Obrigado, Senhor Jesus. Je m'attendais à ce que ceux qui ont les chaises roulantes puissent quitter les chaises roulantes. Eu esperava que os que estão nas cadeiras de rodas, das rodas se levantem. E ceux qui ne marchent pas puissent marcher. Os que não andam, andam. Au nom de Jésus. Em nome de Jésus. Au nom de Jésus. Em nome de Jésus. Au nom de Jésus. Em nome de Jésus. Au nom de Jésus. Em nome. Ele saiu da cadeira das rodas. Ele saiu. Aleluia! Aleluia! Obrigado! Anda! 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 Aleluia! Aleluia! Glória a Jesus! Louvado seja Deus! Obrigado, Jesus! Aleluia! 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 Oh Jesus! Aleluia! Tu es maravilhoso. Dieu merveilleux. Alléluia. Alléluia. Moi seulement Alléluia. Tout est possible à celui qui croit. Tout est possible par quem crê. Tout est possible, tout est possible par quem crê. Que les aveugles puissent voir. Que os cegos vejam. Que les boiteux puissent marcher. Que os que não andam, andam. Que les sourds puissent entendre. Que os que não ouçam, ouvem. Notre Dieu. Nosso Deus. Est ici. Ele está aqui. Aleluia! Amen! Aleluia! Que ceux qui ne marchent pas marchent! Os que não andam, andam! Que les boiteux marchent! Os que não andam, andam! Jesus est ici! Jesus está aqui! Il est ici! Ele está aqui! Son nom est Jésus! Seu nome é Jesus! Seu nome é Jesus! Seu nome é Jesus! Aleluia! Aleluia! Seigneur, obrigado, merci. Jesus. Obrigado, nous Jesus. Te louons, nós te glorificamos. Nós te adoramos. Nós te glorificamos. Receba a glória. A ti, honra. Século por século. Seja louvado. Seja adorado. Vocês todos que estavam aí. Negligência a sua doença. Jesus est en train de guérir les malades. Ele está curando os doentes agora. Croyez à votre guérison. Crê na sua cura. Manifeste votre foi. Manifesta a sua fé. Aleluia. Amen. Aleluia. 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 Merci, Jesus. Obrigado, Jesus. Merci, Jesus. Obrigado, Jesus. Aleluia. Tout est possible. C'est un décret. Oh, merci. Nós queremos pegar três testemunhas. La maman d'abord. A irmã aqui, se ela pode testemunhar. Eu realmente estou agradecida. O Senhor veio até mim visivelmente. E je remercie le Seigneur. Eu não tinha certeza em primeiro momento que era comigo. Moi, je ne croyais pas, até que o Senhor falou diretamente. Et eu esperava que se estivesse na cadeira, se levantasse, viesse aqui. Que je puisse me lever, meu coração je estava pulsando. Era contigo, minha filha, com Aleluia! Você. Amen! Então. A luz do Senhor brilhava muito forte em meus olhos e o meu coração dizia, é com você, é com você. Aleluia! E
vi um calor passando no meu corpo. Então senti novamente minhas forças, há muito eu não sentia. O Senhor tem trazido de volta forças, minhas pernas. E eu sou agradecida. Graças a Deus, eu não mereço. Mas hoje o Senhor olhou para mim. Com mais uma vez o olhar do Senhor de amor. E eu pude sentir novamente forças para andar. Obrigada, Senhor Jesus. Muito obrigada. Le papa dit. Glória a Deus, aleluia, louvado seja o teu santo, glorioso nome, Pai Celestial. Em tuas mãos eu agradeço, Pai, pelas maravilhas e saúde que tens dado e mostrado a libertação para mim. Pela tua graça, pelo teu grande poder, Pai Celestial. Em nome do Senhor Jesus Cristo, agradeço, Pai de misericórdia. Pela grande misericórdia de nosso Deus, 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 Deus. Amém. Amém. Ok. Je crois qu'il avait un problème à l'oreille. Eu, desde 2005, eu perdi. Ah, depuis 2005, depuis 2005, j'avais perdu mon audition. Maintenant, j'ai écouté. Acclamez le Seigneur des Seigneurs. Parle, ma Père Jésus. Parle, ma Père Jésus. Est-ce qu'il y a une personne qui veut témoigner de ce côté? Alguém quer falar aqui? Eu estava sentindo uma dor aqui. Je sentais une douleur ici. É. Aí quando falou, né? Assim, Jesus, né? Com a sua mão. Quand le pasteur, desapareceu. Ah, quand le pasteur a dit, mets la main et la douleur est partie. É uma tensão. É. Desapareceu. C'est parti tout, j'avais l'hypertension, je crois que c'est parti. Tirou instantanément. Alors je ne sens plus rien. Amen. Glória a Deus. Eu estava sentindo uma dor muito forte no pé, devido a calo. J'avais, já tem algumas semanas já, e agora eu estou me sentindo muito bem, graças a Deus. Je sentais une douleur ici au pied, et maintenant je me sens très bien. Agora estou me sentindo muito bem. Graças a Deus. Devant. A minha dor é aqui no útero, do lado esquerdo. Ah. E quando o Senhor falou a palavra de Deus, eu senti um calor forte. Alors, j'avais une douleur ici à côté. Alors, quand le pasteur a parlé ici, alors j'ai senti une chaleur ici très forte. Alors, je suis guéri. La douleur est partie. Desapareceu, em nome de Jesus. Ah, la douleur est partie. Sumiu. A dor sumiu. Ah, la douleur est partie. Sumiu. Graças a Deus. Vê se a mamãe olhou. Eu já retirei nódulos do lado esquerdo. Já vi retirei. E depois agora estou fazendo tratamento com nódulos do lado direito que está tomado. É. Já e agora? J'avais fait une opération ici, de l'autre côté j'avais une douleur. A hora que o irmão disse para colocar a mão, eu coloquei. Ah, senti mexendo do lado esquerdo, assim como se estivesse mexendo nódulos. Alors, eu creio que fui curada. J'ai senti une main qui m'a touché ici comme une personne. Alors je crois que je suis guéri. Eu estava sentindo muita dor no joelho, há mais de vez que eu sinto muita dor no meu joelho. Quando ele orou, ele expulsou aquela dor. A dor saiu na hora. Alors, j'avais de fortes douleurs au genou. Estou curada em nome do Senhor Jesus. Alors, quand le pasteur a prié, je me suis senti légère. Je crois que je suis guérie au nom de Jésus. Amém. Eu estava sentindo muita dor na articulação, na direção das cadeiras e na perna. J'avais une e très quando eu me impulsionei de fé, junto com o pastor, meu estômago deu muitas náuseas, mas cheguei a sentar
E quando fiquei em pé, desapareceu a dor aqui. Alors, e estou feliz, graças a Deus. J'avais une forte douleur ici, je ne pouvais pas me mettre au dos, ici au dos. Alors, j'avais aussi les douleurs de l'estomac. Normal. Alors, quand le pasteur a dit, Alléluia. On met la main, Alléluia. J'ai mis ma main, maintenant toutes les douleurs sont parties, je ne sens plus rien. Gloire à Dieu. Je vais témoigner pour la gloire de Jésus. J'ai reçu ma vision. J'avais 3 ans, je souffrais. Alors toutes les douleurs sont parties maintenant. Je ne voyais pas bien. Alors, maintenant, quand le pasteur a prié, le médecin m'a déjà dit, bon, toi, tu deviendras une aveugle. Maintenant, quand le pasteur a prié, maintenant, je vois très bien. Les douleurs Grâces à ici, Dieux, je crois que je suis curada. Ah, je crois que je suis guéri. Maintenant, vous me voyez bien? Agora me viu, a senhora me viu? Está me vendo? Lá, me voyez? Está me vendo? Muito bem. Merci. Oui. Agora eu posso dizer que eu estou curada, que há muitos anos eu venho sofrendo sinusite, que me dá muita dor de cabeça. Já veio? Ultimamente a minha pressão estava aumentando e meu coração disparando. Fui no médico, pedi um monte de exame, mas agora eu posso dizer que eu fui liberta. De tudo isso, em nome de Jesus. J'avais une sinusite qui me dérangeait há beaucoup d'années. Alors je crois maintenant que je suis la tête, une sinusite à la tête me faisait très mal. Maintenant je crois que je suis guéri puisque ça je n'ai plus de douleur au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Eu desde que cheguei quinta-feira da Bahia, eu estava com inflamação de nervo ciático, que eu não estava conseguindo nem dormir, nem andar direito, nem ficar sentada. E graças a Deus, na hora que o pastor começou a orar, eu pus a mão no lugar e eu já consegui andar de lá para aqui. E eu creio que Deus me deu minha cura. Moi, j'avais une forte douleur au pied depuis que je suis venu de Bahia. Je ne marchais pas. Quand le pasteur a parlé, j'ai mis ma main. Maintenant, je me suis senti bien. Je me suis levé. Je suis arrivé jusqu'ici. Quelque chose que je ne pouvais pas faire. Amen. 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 Je donne mon testimonio que eu fiz uma cirurgia e nunca fiquei boa dessa cirurgia. Estou sentindo muito mal. Estava sentindo, não estou mais. Eu creio que o Senhor Jesus Cristo me curou de todas as enfermidades. Já lancei no mar do esquecimento. Em nome de Jesus, estou livre dessa enfermidade. Eu creio no Senhor Jesus Cristo. Moi, j'avais fait une opération. Et j'avais toujours des douleurs. Maintenant, quand le pasteur a parlé, moi, je crois au nom de Jésus-Christ qui s'est parti, parce que je me sens bien maintenant. Acclamez le Seigneur. Derrière. Là, prends. Bon dia, com Jesus. Amém. Bom dia. Foi comprovado que eu estava com desgaste no joelho e no quadril. Então, eu não consigo enjoelhar. Não conseguia enjoelhar. E o diabo não queria que eu enjoelhasse, porque o meu desejo era enjoelhar para buscar a Deus. Por isso, agora estou enjoelhado e vou levantar. Estou curado, no nome de Jesus Cristo, para a honra e glória do nosso Senhor. Le médecin m'a dit, eu sirvo um Deus vivo, um profeta também. Le médecin m'a dit, j'avais un problème aux os que je ne pouvais pas me mettre à genoux. Maintenant, je me suis mise à genoux, vous avez vu, je suis guéri au nom de Jésus Christ. Amém. Amém. Também tenho uma dor ensaiada, retrata e não sara, mas agora eu creio que eu estou curada, em nome do Senhor Jesus. Alors, moi aussi j'avais une douleur. Alors, je crois maintenant au nom de Jésus Christ que je suis guéri, au nom de Jésus. Amém. Eu declaro a minha cura, em nome de Jesus. Je déclare ma guérison au nom de Jésus Christ.
eu estava com a perna doendo, eu pus até a Bíblia de baixo para poder conseguir ouvir a palavra hoje. Aí desapareceu a dor de uma hora para outra. Amém. Moi, j'avais une forte douleur que j'ai mis ma Bible pour me sentir bien. Alors, cette douleur est partie complètement d'une manière miraculeuse, au nom de Jésus-Christ. Amen. Eu estava sentindo uma dor muito forte no joelho. Já tem tempo que eu tenho essa dor, muitos anos. E eu cheguei aqui já quase não dando conta mais de andar. Eu sentei no banco ali, sentindo dor demais. Pedi a minha filha para pegar um remedinho lá para mim tomar, porque eu não estava aguentando. Dor no estômago, dor nas pernas, tremura, falta de ar. E agora eu estou aliviada, graças a Deus, aleluia, aleluia, estou curada pelo poder de Deus, estou curada, amém Jesus, amém. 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 J'avais une forte douleur et j'ai demandé à ma fille est témoin, je lui ai demandé de m'amener les médicaments, je ne pouvais pas m'asseoir, j'ai souffert il y a très longtemps, maintenant je suis guéri, je me sens complètement guéri. Très bien, plus de douleur, au nom de Jésus-Christ. Eu não sou de dar testemunho, mas esse agora foi. Eu estava sentindo muita dor nas cadeiras, um problema de coluna, era para usar bengala e comprei e não usei. Estava andando, mancando, escorada nos outros. Graças a Deus, eu senti o poder de Deus. Aleluia. Me puxando do lado, da esquerda para a direita. E eu tenho certeza que eu fui curada no nome do Senhor Jesus Cristo. Eu creio muito no meu profeta. Amém. Graças a Deus, graças a Deus. Alors moi, j'avais trop de douleur que je ne pouvais pas marcher sans béquille. Maintenant que je suis arrivé à l'église, quand le pasteur a prié, je me suis levé sans béquille, je suis arrivé jusqu'ici. Oh. Je crois que je suis guéri au nom du Seigneur Jésus-Christ. Ici. Eu fui curada, eu senti calor no meu corpo. Eu tô leve, graças a Deus, eu fui curada. J'ai senti une chaleur, je crois que je suis guéri au nom de Jésus-Christ. No mês de junho, eu desloquei esse braço. Passei por 5 médicos que conseguiram resolver meu problema. Eu ajudei o pedreiro, um irmão aqui da igreja, a erguer uma tábua no muro. E desloquei o braço. Fiz um raio-x e disseram que era tumor. Daí me encaminharam para outros médicos. Eu não conseguia fazer isso. Não conseguia fazer isso. E já iniciei o tratamento. Quando o pastor falou, eu senti, a minha roupa molhou. Eu senti que eu fui curada. Amém. Eu fiz essa trança no meu cabelo hoje, eu levei quase uma hora. E moi, pendant que j'ai aidé mon frère qui construisait, alors mon bras s'est déplacé. J'ai vu 5 médecins, il n'y avait aucune solution. Je ne pouvais pas lever la main comme ça. Je ne pouvais pas faire ces mouvements que je suis en train de faire maintenant. Alors que le pasteur a parlé, j'ai mis ma main, j'ai senti une chaleur. Maintenant, je peux faire ces mouvements et je peux aussi faire ces mouvements que je ne pouvais pas faire. Je crois que je suis guéri en nom de Jésus-Christ. Estou sentindo esse calor até agora queimando minhas costas. Eu sei que Deus tem feito alguma coisa na minha vida, por tantos problemas que eu já tive. Por depressão, tumor na meningioma. E eu creio que esse calor que eu estou sentindo agora, Deus já levou tudo. Moi, je sens une chaleur jusqu'à présent sur mon dos. Alors, je crois que la dépression que j'avais, les problèmes, tous les problèmes que j'avais, j'ai trouvé une solution au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Seria muita falta de gratidão se eu não viesse aqui. Amen. Deixa ficar. O que Deus tem feito por mim. Deus, eu
problema seríssimo na minha coluna. Eu fui curada para a honra e glória do Senhor Jesus. Aleluia. Alors, je serais une ingrate si je ne pouvais pas participer ici pour venir témoigner. J'avais un problème sérieux au dos. Alors que le pasteur a parlé, j'ai senti une chaleur, je suis guéri au nom de Jésus-Christ. Amen. 5 anos que eu venho sofrendo com a dor no meu dedo. Não sabia o que que era. Agora que eu fui conseguir descobrir, o médico disse que era câncer. Eu fiz a cirurgia. Ele disse que voltou tudo novamente. Há pouco tempo, minha blusa estava aqui. Estava aqui. Eu não dei conta de fazer isto com ela. Pedi para o meu esposo subir para mim aqui, que eu não dava conta de tanta dor no meu corpo todinho. Diz que isso aqui faz doer meu corpo tudo. Graças a Deus dou conta de subir minha blusa. Amém. Amém. Eu nem fechava a mão, fechava. Agora aleluia. Eu fecho. Amém. Estou fechando amém. Minha mão. Amém. Eu creio que o Deus veio amém. Até mim. Tanto sofrimento, pedi para ele, ele me curou. Amém. Eu estou curada. Amém. Eu não fechava, agora eu fecho. Amém. E há 5 anos que je souffre avec ce amém, problème, Jesus, je ne pouvais pas faire ce mouvement ici. Eu alors, fecho. Ah, quand je suis arrivé à l'église, mon mari pour amen. Amen. C'est mon mari qui m'a aidé même pour arranger mes habits au bras. Et maintenant, je peux faire ça, arranger mes habits sans problème. Parce que le médecin m'a dit que c'était un cancer. Il y avait une forte douleur. Maintenant, je peux arranger mes habits seul. Je peux faire tous ces mouvements. Je suis guéri au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Eu desloquei o braço, sabe? Eu caí também, a gente pegava, trabalhava na roça, pegava peso demais. E desloquei o braço. Agora. Pode falar. Pode falar. Eu estava passando mal, eu tenho um problema de coração. Eu senti que Deus me curou. Eu não estou mais passando mal, graças a Deus. Quand je suis entré ici, j'ai un problème du cœur. Alors, j'ai senti quelque chose s'est passé. Dieu m'a guéri. Amém. Je crois ma guérison. Amém. Eu tava com a cabeça doendo e aguento mais não. Alors, ma tête me faisait très mal, maintenant je me sens bien. E tomava o remédio controlado.